Olha, esse evento aqui no Parque das Ruínas é uma oportunidade muito boa da gente estar ocupando um espaço público e um parque com uma vista linda, com essa lua que está aqui em cima, com uma música também ao ar livre. Sim, eu já tinha visto projeções em outros lugares, mas com essa proporção, esse tamanho, não. É, na verdade, esse trabalho de VJ eu já tinha ouvido falar. Eu já conhecia porque eu tinha visto alguma coisa na televisão, alguma reportagem sobre o Jodelis e também o Apavoramento, sound system, que faz um trabalho bem bacana nessa área. Mas eu fiquei fascinado. O fato de mais ser gerado ao vivo, isso gera uma certa ansiedade, uma certa urgência, que é interessante porque não é programada, fica meio essa coisa de improviso. É isso mesmo, simplesmente a nossa mente prolifera e continua nessa direção, porque é a simples intenção de ser. Às vezes as palavras trocadas é que a gente grava, não grava. O mais legal disso não ser gravado, de não fazer, é que vira um tipo de arte exclusiva para aquele momento, sabe? Então você tipo manifesta uma coisa exclusiva para um momento que eternizou só para quem tava. Há pouco tempo outros falando e outros escutando e nós tentando puxar alguma coisa a mais. Eu achei bacana essa possibilidade de integrar poesia e música, né, com o Arnaldo Brandão, que é um músico maravilhoso. O mar que envolve nós dois, sem amanhã nem depois, é nosso jogo de armar. O que eu acho mais bacana nesse trabalho é que isso me remete à psicodelia dos anos 67, 68, onde eles começavam a usar aqueles efeitos, e hoje é tudo feito através do computador. Uma sala de cinema nova, onde a pessoa conseguir ir ao cinema e não prestar atenção no filme, e isso não fazer a menor diferença. Porque a gente pode interagir com o conjunto arquitetônico aqui do parque, né? Justamente das ruínas. Então a gente está fazendo das ruínas uma experiência imagética. Aqui a gente pode ver, né, que a gente está projetando com volumes diferentes, com profundidades diferentes, recortando o quadro. Então isso é uma oportunidade interessante. Tudo vazio ao perder que se ama, não vá. Ou não sabe como isso me dói. O teu cheiro ainda está nos lençóis. É impossível esquecer o amor. E o que passou, não vá. Ainda tenho tanto pra te dizer. Meu paraíso é tão bom sem você. Tem muita coisa que não já pra fazer. Pra acontecer, não vá. Pois senti tudo, perdi sentidos. Sendo assim, somos sonhos perdidos. Por você faço o que for preciso. Pois eu te preciso. O Rio de Janeiro é muito... tem muito espaço aberto, propício pra esse tipo de projeção e de som. Na Praia de Itacoatiara. Tem algumas casas de detenção, onde a liberdade está vigiada. Quando você projeta a janela interdimensional do audiovisual em lugares onde a liberdade está vigiada, é capaz de produzir um efeito inusitado, bem diferente de uma boate. Aqui é o Jardim dos Deuses, a projeção. Assim, é incrível, porque se você filmar os outros lugares, assim, tem todo um espaço de catacumbas, assim, que é, eu acho mais interessante. É diferente você poder projetar numa pedra, num tijolo, do que projetar numa coisa branca, impessoal. Arcos da Lapa, tá aí. Se pudermos, ó, senhor, pôr Arcos da Lapa, por favor. Campanha do Arcos da Lapa, você pode mandar o seu torpedo, SMS, o que você quiser. É, liga pra gente. Isso. Valeu. Só pra dita, mas eu vou respeitar. Tem um jeito que todo mundo aceita. Meu povo é uma modificação. Tecnologia, união. O vídeo tem tudo a ver com o perfil novo que o Parque das Ruínas está tendo, né? Como ele vai virar, ele já está virando um centro de referência de videografias contemporâneas. Eu acho que esse evento marca a entrada do Parque das Ruínas nessa vertente das artes.